Bom domingo, meus amigos, tudo joia com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E todo fim de semana eu trago pra vocês, né, um resumo aí da semana, de todas as aquisições que eu faço, tá? E dessa vez não é diferente, ó, tá? Aqui todos os itens que chegaram nessa semana. E eu vou mostrar pra vocês em detalhes nesse vídeo. Essas caixas estão cheias de games e tudo aqui vai pra venda. Apenas um item e eu vou deixar pra minha coleção. Finalmente eu vou ter esse item na minha coleção. Então beleza? Deixa seu like aí, se inscreva no canal se não for inscrito. Acompanhe os outros vídeos e toda quinta-feira, 8h30 da noite, tem live de vendas de videogames nesse canal, tá? Tá querendo crescer a coleção? Já sabe, tá no lugar certo. Toda quinta-feira, 8h30 da noite, aguardo vocês lá. Bora lá que eu quero ver meu item. Vamos abrir as caixas, gente. Aqui tem um lote de jogos, tá? É o que eu imagino. Aqui tem um lote misto de consoles e jogos. E aqui onde tá... é um negócio que eu vou acrescentar para minha coleção, tá? Esse aqui veio lá do meu amigo Rafa Reis. Ele que vende mais videogame que a Sony. Me vendeu esse lote aqui. Bora abrir essas caixas logo, sem perca de tempo. E esse aqui é o conteúdo da caixa pequena, ó. Vários jogos legais, ó. Dante's Inferno, Dead Space, Bayonetta. E aqui são os jogos de PlayStation 2 americano. Como a gente tá no lançamento do God of War Ragnarok, vou dar uma ênfase em todos os God of War que eu achar aqui nesses lotes, tá? E aqui está o conteúdo da caixa maior, tá, gente? Vamos começar aqui, ó, pelo Nintendo Wii edição especial. Ele é retrocompatível com o GameCube. Tá vendo aí? Vermelhinho top. Veio com os controlezinhos completos, né? Da edição mesmo do Nintendo Wii, vermelho. Aqui dois cabos originais Nintendo, tá? Esses daqui eles vão funcionar desde o Famicom AV até o GameCube. Por que que um é preto e outro é cinza? Esses cinzas aqui, eles são os que saíram lá para Super Nintendo, 64, são os mais antiguinhos. E esse preto, ele saiu pro GameCube, tá? Beleza? Mas ambos vão funcionar no GameCube, no Famicom AV, Super Famicom, Super Nintendo, Nintendo 64, tá joia? Esse acessório aqui também é bem interessante para quem tem um PlayStation 2 Fat. Esse aqui é um modem adaptador HD. Aí você põe um HD aqui lotado de jogo, encaixa no Play 2 Fat e dá para você jogar direto pelo HD, tá? Nos jogos instalados. Aqui um Nunchuckzinho paralelo, uma Demon's Crash. Esse jogo está cada vez mais caro, hein, gente? Demon's Crash original de Super Nintendo. Uma Donkey Kong 3 original de Super Famicom. Manualzinho. E aqui, gente, são os jogos. Vieram todos esses jogos aqui de PlayStation 3. Eu deixei esses daqui, ó, separado, que são um pouquinho mais difíceis de ver, ó. 007, Sega Rally, esse aqui é a primeira vez que eu pego esse jogo. E aqui é um jogo original japonês. Cedu, um jogo original japonês vai funcionar no meu PS3, que é americano, não é japonês? E a resposta é sim, gente, vai funcionar. O PS3 ele não tem trava de região, tá? Então você pode pôr um jogo japonês no seu PS3 aí que vai funcionar certinho, tá joia? Ó, e aqui mais jogos de PS3 que chegaram. Chegou bastante coisa legal, hein? Tinha muita coisa aqui que eu já não tinha mais aqui em estoque. E chegou dessa vez The Last of Us, Ico e Shadow of the Colossus, GTA V, Mortal Kombat Complete Edition. Se quiser jogar com Kratos no Mortal Kombat, ó, esse é o jogo. Devil May Cry 4, muito bom também. Aqui um controlezinho original de PS4 com caixa. Um joguinho de Nintendo 3DS, os Resident Evil do Xbox One, ó, muita coisa de Xbox One. Resident Evil de Wii, coisas de PlayStation 2 e Xbox 360. E aqui, olha só que legal, gente, God of War 2, um dos meus preferidos, original de PlayStation 2 e lacrado ainda. Jogo de PlayStation 2 novo lacrado, em pleno 2022. Que top, né? E aqui eu deixei os jogos do God of War separados, ó. Essa aqui é uma edição especial do God of War Ascension, que é uma steelbook, né? Ele vem aqui nessa steelbook e aqui dentro tá o jogo. Legal, né? O ruim dessas edições de lata, né, steelbook, é que costuma enferrujar com muita facilidade. Esse é o único pecado, né, dessas edições, mas elas são muito bonitas. God of War 3, God of War Saga, que vinha coletânea do God of War, né? 1, 2, 3, os jogos do PSP. Ó, beleza? God of War Collection, aqui tem o conteúdo do God of War 1 e 2, do PlayStation 2. E
E mais um God of War ACS1 aqui. Agora sim, galera, vamos ao conteúdo dessa caixa aqui, que tem um item que eu vou acrescentar pra minha coleção, hein? E o primeiro item da caixa foi esse Nintendo Switch Lite aqui, gente. Ele já tá vendido pro meu amigo Diego Chat, ele comprou, viu lá nos meus stories do Instagram e já garantiu. Então, gente, já fica a dica, hein? Sempre fiquem atentos aí nos meus status do WhatsApp, stories do Instagram, que as coisas chegam, eu posto lá primeiro e já vai sendo vendida. Olha só que legal. Nintendo Switch Lite, amarelinho, com case, com capa. Essa case acrílica aqui, ó, tava nele, muito legal. Ver essa capinha aqui também, muito show de bola. E tá aí, já foi vendido. Agora aqui o restante dos itens. Veio Resident Evil 5 de PS4, The Last of Us PS4, Uncharted 3 e FIFA World Cup PS3. Beleza? E onde a fumaça há fogo, ó, veio um PlayStation 3 aqui totalmente destravado. Veio aqui um controle que ele comprou comigo, ó, voltou pra mim de novo. Tá até na garantia ainda. E aqui, gente, tá o item que eu vou pegar pra minha coleção. Pra quem não sabe, eu não tenho PS4, tá? Até ontem eu não tinha PS4. Esse daqui agora vai ser o meu PS4. É um PS4 Pro, lotado de jogo. Ainda tem mais um HD aqui externo, SSD, de 1 TB também, lotado de jogo. E olha só o menu dele, como é legal, gente, ó. Tem um monte de jogo aqui de PS4, ó. Muita coisa. Vários jogos legais, lançamentos. Ixi, tem coisa aqui pra eu jogar até envelhecer, hein? Tem jogos de PS2 também, ó, muita coisa legal. Por isso que eu me amarrei nesse PS4 Pro. Muita coisa. Tem alguns jogos aqui também. Tem jogos de PlayStation 1, olha que maneiro. Vários jogos de Play 1. Meu, tem muita coisa. Então esse daqui agora vai ser o meu PS4. Tô doido pra jogar o novo God of War. Tá aí então. Meu PS4 pra jogar God of War tá aí agora. Galera, então esse daí foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, tá? Eu gostei pra caramba aqui, ó. Se interessou por qualquer coisa, a maioria das coisas aqui vão estar à venda, tá bom? Então meus contatos estão aí na descrição, tá joia? Não perde tempo, já manda mensagem lá, porque tem muita gente que fica chateada. Fala, ô Cidu, você mandou o vídeo agora, cara. Como é que você já vendeu? Entendeu? E é rápido, gente, é rápido. A galera entra em contato comigo e já sai levando de lote já. Beleza? Então não perde tempo, já entra em contato aí, live toda quinta-feira às 20h30 da noite, beleza? Um forte abraço, gente, bora crescer a coleção! Eu tô crescendo a minha, olha, faz tempo aí que não acrescentava coisa pra coleção, que top!